Olá pessoal, sou a doutora Renata Pescadinha da RP Odontoclínica e tenho mais uma dica de saúde bucal para você. Bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é o ranger dos dentes ou apertar os dentes. Então a gente chama de bruxismo ou apertamento dos dentes, tá? O que vai acontecer? O que vai acarretar a pessoa fazendo isso? Quais são as consequências? A pessoa pode ter dor de cabeça, dor na ATM, que é essa articulação aqui, ó, quando você abre e fecha a boca, e o dente fica desgastado, tanto em cima quanto embaixo, tá? Quando é o apertamento, você tem desgaste em pontos. Quando você range, você tem o desgaste total do dente. Então, por que eu tenho isso? Ou você tem desalinhamento dos dentes, ou você pode ser por estresse, tá? Você pode estar muito estressado, você desconta isso. É como se você estivesse fazendo musculação para o seu braço. Você está apertando o dia inteiro os seus dentes. O que vai acontecer? Esse músculo, que se chama masseter, ele vai ficar hipertrofiado, né? Ele vai ficar forte, igual o seu braço. Você pega peso na musculação, seu braço vai ficando forte. Esse aqui você vai fazendo, apertando os dentes, ele vai ficando forte. O que a gente pode fazer? Paliativo. A moldeirinha de bruxismo, que é uma moldeirinha dura, que você vai colocar na sua boca para dormir, se você faz o bruxismo noturno, ou durante o dia, se você faz o diurno. Você percebe que você faz o bruxismo durante o dia, você tem que usar a moldeirinha durante o dia. E você pode fazer um tratamento com botox, que a gente vai nesse músculo, no masseter, e às vezes até no temporal, que é esse músculo da dor de cabeça, e dá pontinhos de toxina botulínica. Para quê? Para o músculo ficar mais fraquinho, para você parar de fazer o apertamento ou de ranger os dentes. Então, mais uma dica da RP Odontoclínica para a sua saúde bucal.